Olá, finalmente. Tudo Finalmente. bom? Doutor Geraldo, tudo bem? Como é que você está? Muito bem. Demorou um pouquinho para a gente se conectar de novo. Peço desculpas a todos aqueles que estão conectados conosco. E queria apresentar primeiro o doutor Geraldo, depois fazer uma pequena introdução, né? Doutor Geraldo Lorenzi Filho é pneumologista, especialista em medicina do sono, com pós-doutorado pela Universidade de Toronto e livre docente da Faculdade de Medicina da USP, além de diretor do Laboratório do Sono da disciplina de pneumologia do INCOR. Esse papo com o doutor Geraldo faz parte, assim, de uma ideia que eu tenho, assim, nesse momento. Nós estamos passando, o mundo está passando por muita dificuldade. O mundo, você sabe muito bem quanto que estamos sofrendo nesse confinamento, nessa dificuldade, enfim, para sair de casa, para fazer as coisas todas que nós gostamos. E é natural que as pessoas estejam tensas nesse momento. Tensas por dois motivos. Primeiro, pela saúde, com receio de pegar o vírus, de ficar doente e até de morrer, porque está morrendo muita gente. E, receio por outro lado, tem muita gente com problemas financeiros, problemas de perder o emprego, muitos até perderam. Então, é um momento de grande tensão. É natural que, nos momentos de grande tensão, a gente fique mais inquieto e é até natural que a gente tenha dificuldades com o sono. E o sono é uma das coisas muito, muito importantes na vida das pessoas. Eu, por exemplo, me dedico muito, faço atividade física, eu controlo a minha alimentação, procuro controlar o estresse, procuro olhar para dentro de mim, fazer um pouco de meditação, de autoconhecimento, enfim, várias coisas. Agora, tem uma coisa que é muito importante: é importante dormir bem. É importante dormir bem, que as pessoas realmente durmam bem, descansem, relaxem e que no dia seguinte acordem bem. Então, essa aqui é uma live que nós estamos fazendo, uma conversa que nós estamos fazendo com o doutor Geraldo, para que vocês possam, inclusive vocês podem fazer perguntas, as perguntas podem entrar aqui pelo chat, nós podemos responder depois, mas eu queria passar alguma coisa para vocês que possa ajudar um pouco mais nesse momento de tensão. Doutor Geraldo, um pouquinho a palavra consigo. O que é que você pode falar para a gente? Bom, Abílio, em primeiro lugar, gostaria de agradecer enormemente aí o convite. Para mim é um prazer enorme estar Já, eu contigo. queria que você pedir para você aumentar um pouquinho o teu som. Por favor, você pode aumentar um pouquinho o teu som? Vou falar mais perto? Vamos ver, você está conseguindo ouvir? Tá ok, tá bem, tá bem. Tá, beleza, vou chegar mais perto aqui. Em primeiro lugar, é um prazer enorme estar aqui com você e com todo esse grupo, né? Eu sou teu fã de carteirinha, li todos os teus livros. E eu acho que a mensagem que você sempre dá é essa mensagem de otimismo. Você conta tantas vezes, né, que você teve problemas e se recuperou e se reinventou. E agora nós estamos num mundo que vai se reinventar, né? Parou tudo os desafios eles são externos e internos, né? Então, pela primeira vez, a gente tem uma batalha. Eu acho que fica muito claro que a nossa batalha é no mundo interno, porque a gente é convidado para ficar dentro de casa. E como você falou, o sono é uma das pedras fundamentais. E o que eu posso aqui hoje é discutir com as pessoas e dar algumas dicas das coisas que a gente estuda e que podem ajudar. Então, a primeira etapa que você estava dizendo são esses pilares, né? Que é alimentação, exercício físico, sono e essa dimensão talvez espiritual, um pouco de meditação. Vamos falar então um pouco sobre o sono. O sono ele está dentro de um contexto das oscilações que a gente tem, da cronobiologia. O que que é a cronobiologia? Ela coloca a biologia na dimensão do tempo. E existe uma oscilação típica que é a oscilação circadiana, de cerca de 24 horas. E quando a gente está numa situação, você falou aí, desempregado, uma tensão danada, não está podendo sair, obviamente que todos esses ritmos podem começar a se desorganizar. E a gente sabe que uma pessoa que dorme mal
tem um risco muito maior de ter depressão ou de já estar deprimida. Então, se a gente cuidar do sono, a gente pode equilibrar toda essa confusão que está no mundo externo, né? O mundo parou, você falou, nós estamos com medo, e o medo é real, a gente pode ficar doente, os nossos entes queridos podem ficar doentes. E relembrando um pouquinho da mitologia grega, né? O Hipnos, que é o deus do sono, ele é irmão de Thanatos, que é o deus da morte. Veja como existe uma ligação aí desse medo que pode se manifestar também na hora de dormir. Porque se você tiver na hora de dormir com muita ansiedade, a coisa não acontece. Eu costumo comparar, né, Abílio, se você tem um trabalho para entregar no dia seguinte, quanto mais você fizer, melhor vai ficar. Então, o esforço, ele recompensa. O sono é o contrário, o sono é uma entrega. Então, se você ficar muito preocupado com o sono, ele não vai acontecer e não vai acontecer de forma legal. Então, uma das coisas é a gente entender, em primeiro lugar, que isso é passageiro, que as coisas vão melhorar. E, ao mesmo tempo, neste momento, tentar manter algumas rotinas. Eu sou teu fã também, Abílio, porque você tem uma disciplina férrea. Me conta como que você está fazendo exercício físico nesses tempos de Covid. Você segue firme fazendo sua atividade física? Desculpa, doutor Jaldo. E você, como que você está em termos de exercício físico atualmente, com toda essa crise? Ô, doutor Geraldo, eu procuro fazer, eu sou uma pessoa assim de rotinas. Nessa crise, eu já me habituei com rotinas novas aqui nesse momento. Primeiro, trabalhar, eu estou trabalhando por vídeo, trabalhando normalmente. Hoje eu passei o dia inteiro em vídeo, trabalhando normalmente. Eu até quase que parece que eu fiz um treinamento, eu fiquei recentemente seis meses nos Estados Unidos, trabalhando por vídeo aqui, né? Mas quase que foi um treinamento agora para essa época. Então, eu trabalho normalmente, de manhã cedo, eu faço 2 horas de atividade física, se tem que começar mais cedo também, eu levanto mais cedo e faço atividade física primeiro. Então, minha vida continua praticamente normal. Claro, a gente não está saindo de casa, a gente não está indo jantar fora, não está fazendo, mas eu adaptei uma rotina para agora e não paro com a minha atividade física. Legal. Então, eu acho que essa é a primeira mensagem. Exercício físico. Ah, mas não posso sair. Bom, está cheio de gente dando aula online, todo dia. Tem um monte de aula para ser feita. A minha esposa, todo dia, às 9 da manhã, ela pega 2 litros de... um litro de leite de cada lado e está lá fazendo a ginástica dela, online, numa live. Muito legal. Então, a gente tem essa possibilidade de manter a atividade física. Ah, mas eu não gosto de atividade física. Eu acho que é muito legal fazer alguma atividade física. Eu acho que isso é muito importante para o sono. Acho que essa é uma pedra fundamental. Porque o sono e a vigília, né, quer dizer, o estado de estar acordado, são 2 faces da mesma moeda. A gente não pode falar, ah, não, eu durmo mal, e ficar com aquilo na cabeça. Então, vamos dar uma olhada também nas nossas rotinas. Eu acho que o Abílio está falando é muito importante. Disciplina. Uma outra questão fundamental, eu acho que hoje em dia nós estamos totalmente encantados, e eu arrisco dizer, viciado na tecnologia. A gente está sempre atrás do último WhatsApp, da última mensagem, e tem coisas reais, de fato, porque a gente quer saber como a crise está indo, mas a gente tem que ter um momento à noite que a gente para de olhar mensagem, a gente para de olhar Instagram, a gente para de ver série na televisão, e a gente tem que ter um tempo para a gente. Esse ritual é muito importante. Uma das dicas para pegar no sono é você fazer um diário de preocupação. O nome já está dizendo, é uma preocupação. É alguma coisa que às 3 da manhã você não vai resolver. Você não vai ligar para tal pessoa, você não vai olhar a conta no banco.
Então, se você faz o download, você escreve os teus problemas, os teus objetivos no dia seguinte, mesmo que seja manter uma rotina simples de fazer exercício, se alimentar bem, escreva as coisas que estão te preocupando, tira isso da frente e procura ficar longe da televisão, dos seriados, porque, eu estou desempregado. Então, aí o que, que acontece? A pessoa tem uma tendência a ficar cada vez mais nessas atividades à noite, e vai noite adentro, porque a pessoa não precisa acordar cedo, precisa tomar muito cuidado. Nós somos animais diurnos. A gente funciona muito melhor de dia do que de noite. O que existe é essa tecnologia que começou a roubar a noite da gente, que a noite era para dormir. Abílio, eu não sei se você se lembra, quando eu era criança, às 11 horas da noite, a TV Tupi, umas 11 horas, ela tinha chiado na televisão. A gente ia dormir, não existia esse conceito da sociedade 24 horas. Me conta um pouco, Abílio, como que era a história aí de... Eu sei que você trabalhou muito, desde muito jovem. Você também é um ponto fora da curva, né? Mas eu acho que a gente... Será que a gente não dormia mais antes? Não. Mas, olha, foi bom você lembrar isso, da TV Tupi, mas também a outra televisão também tinha um anúncio dos cobertores Paraíba, né? Está na hora de você dormir, tá? Porque é hora, principalmente a hora das crianças de dormir. Agora, você falou de ter um caderno, tá? uma das preocupações, tá? Eu vou contar para você uma passagem da minha vida. Teve uma época na minha vida, faz bastante tempo, que eu passei por 3 episódios realmente muito difíceis, muito complicados. Eu estava assim numa briga de família que foi extremamente dolorosa, foi horrível. Eu tinha acabado de voltar de 10 anos que eu tinha passado em Brasília, não ficando o tempo inteiro lá, mas muito dedicado para Brasília, no Conselho Monetário Nacional. Estava voltando para a empresa, para o GPA, para o Grupo Pão de Açúcar, e a empresa estava numa situação horrível, horrível, horrível. Então, entre essas duas coisas, muito difícil da minha vida, eu ainda fui sequestrado, um sequestro violento, onde eu tinha certeza, então, quando estava lá dentro, debaixo da terra, num caixote, tinha certeza que eu não conseguia sair vivo dali, que eu ia morrer, né? Então, esses 3 episódios realmente foram dramáticos na minha vida. E depois que eu saí do sequestro, teve esse período, vamos dizer, de conviver com uma dificuldade muito grande do Pão de Açúcar, com a briga da família. Então, a tensão era muito grande, muito, muito grande. Eu trabalhava, fazia as coisas que tinha que fazer, mas tinha depressão. Eu ia deitar à noite e eu deitava, eu estava sempre exausto, eu deitava e dormia imediatamente. Dormia e umas horas depois acordava de novo. Aí por volta de entre 2 e 4 horas da manhã, eu acordava novamente. Aquilo que a gente chama, você sabe, você chama de insônia terminal, aquela que você acorda durante a noite. E era horrível, né? E você fica ali porque você tem que trabalhar, você tem que continuar lutando por aquilo que você está fazendo. E aí você fica tentando dormir. Né? E nessa altura, eu tinha uma analista, uma psicóloga que se tornou minha amiga, né? Iraci Galhaz. E conversando com ela, ela deu uma dica importante, me ajudou muito naquela altura. Eu disse o seguinte: olha, não tente dormir, não brigue com o sono. Quando você acorda, né, durante a noite, não tente ficar brigando com o sono e tentando dormir, quer dizer, porque você fica cada vez mais exausto, cada vez mais, e se irrita nessa tentativa, você não dorme. Faça o seguinte: levanta, né, pega um caderno, já deixa um caderno mais ou menos preparado, né, uma caneta, e começa a escrever por que, que você tá pensando. Né? Você acordou pensando várias coisas, com os seus problemas estão na cabeça. Escreve aquilo que você está pensando. Escreve realmente aquilo lá. E depois, no dia seguinte, vai ler.
aquilo que você escreveu às 3, 4 horas da manhã. Você e os fantasmas da madrugada. Porque na madrugada, quer dizer, tudo fica mais difícil, tudo fica mais... Os fantasmas da madrugada te deixam numa tensão tremenda. Aí vai ler aquilo que você escreveu. Quando você lê no dia seguinte, aquilo que você escreveu durante a noite, a primeira coisa que você sente é que você exagerou nos seus medos. Que a coisa não é bem assim como você escreveu. Ela é ruim, mas não é tão ruim como aquilo que você escreveu, como aquilo que você sentiu de madrugada. Então, essa é uma coisa assim, muito importante. E aí eu até aprendi uma coisa que hoje eu falo muito, até nas minhas palestras, de você distinguir os seus medos reais dos medos imaginários. É muito importante você distinguir aquilo que é real e aquilo que é imaginário. Se você dá vazão à sua imaginação, principalmente durante a madrugada, que na madrugada é horrível. Né? Se você dá vazão à sua imaginação, você coloca as coisas muito além, muito piores daquilo que é a realidade. Então, essa dica, essa sugestão que Iraci me deu naquela altura, me ajudou muito. E eu passo hoje para as pessoas, aqueles que às vezes têm dificuldade de dormir, não no início da noite, mas de dormir, de acordar durante a noite, não briga com o sono. Não briga com o sono. Levanta, escreve. Aí você vai ver que você escreveu um pouco e tal, se agitou um pouco, você volta para a cama, até consegue dormir um pouco mais. Mas você não fica brigando com ele e de manhã levanta exausto, porque dormiu realmente muito pouco. Então, isso aí é uma coisa assim que eu acho, doutor Geral, acho importante até passar para as pessoas como dica desse tipo de insônia terminal, que se acorda durante a noite. Agora, sem dúvida nenhuma, e eu tenho aprendido isso na vida, que o sono é muito importante. É muito importante. Se você não tem uma boa qualidade de sono, você não descansa o suficiente. E aí, o que acontece comigo? Nesse ponto do sono, às vezes eu falo para as pessoas, faça o que eu digo, não faça o que eu faço. Porque às vezes eu não durmo tudo aquilo que eu deveria dormir. Porque eu, se puder, eu levanto um dia às 5h30. Dando chance, eu vou para a cama às 9h30. E aí durmo 8 horas, tá certo? Se não consigo, porque tem uma coisa e outra, durmo 6, eu sinto sempre um pouco, um pouco cansado, um pouco de vontade mais de dormir um pouco mais. E aí eu queria fazer uma pergunta, devolver uma pergunta, doutor João. Dizem, eu pelo menos escuto falar, que as pessoas mais velhas têm necessidade de menos sono, de menos horas de sono, de dormir menos. E eu não sei o que está acontecendo, quer dizer, eu estou sendo ao contrário, mas essa história existe ou não existe? Porque eu parece que cada vez mais tenho vontade de dormir bem. Eu durmo bem, eu já brinco, eu sou bom de cama, eu durmo, durmo a noite inteira e tal. Estando bem, fora esse período que eu contei lá atrás. Então, como é que é essa história? A pessoa, quando fica mais velha, realmente tem necessidade de menos sono? Como é que é isso? Legal. Abílio, deixa eu só retomar essa história que você estava falando da insônia. E só para colocar num contexto, e você deu um exemplo muito claro, e que eu acho muito legal, você é muito franco, você não tem medo de expor as suas dificuldades e como você superou isso, eu acho que é um exemplo para todos nós. E você estava falando da insônia que você tinha nessa época. Então, existem dois tipos de insônia. A insônia inicial, e isso em geral está associado à ansiedade ou estresse. E tem gente que pega no sono e tem insônia, como você mesmo falou, que é a insônia terminal, que está muito associado a quadros de depressão, de ansiedade também. Uma outra coisa que a gente fala muitas vezes, eu conheço bem a Iraci, acho ela uma analista fantástica, e uma outra dica é você levantar à noite, e Bi, eu vi, estou de volta aqui. Continua, por favor.
Continue, por favor. Então, aí estava falando dos dois tipos de insônia: insônia inicial, quem está ansioso, e da insônia terminal, quem tem algum tipo, eventualmente até de depressão. Uma das dicas é sai da cama, não fica lá se debatendo, vai ler alguma coisa, não liga a televisão, não liga o WhatsApp, não vai ver a última mensagem. Depois de uns 20 minutos, meia hora, em geral o sono volta e você volta a dormir. Agora, se você não tem uma atividade como o Abílio tem, que 5h30 está acordado, já está fazendo ginástica, procure evitar de compensar demais de manhã. Porque se você começa a compensar e dormir até 10, 11 da manhã, porque você não dormiu bem à noite, esse é um ticket carimbado para na noite seguinte você começar a entrar nessa roda viva de, às vezes, você até pega no sono, começa a acordar à noite, começa a ter um sono de pior qualidade. Então, um dos tratamentos para insônia é a própria restrição do sono. É isso que você faz, Abílio. Você enfrenta a vida e parte para o ataque. Se a pessoa passar o dia inteiro, ah, eu durmo mal, eu vou dar uma dormidinha à tarde, isso é um ticket carimbado para você dormir mal à noite. Então, nesses tempos que você ou não está trabalhando, ou perdeu o emprego, ou está com uma rotina muito diferente, muito cuidado, manter a disciplina, manter a rotina. Se dormiu mal, azar. Tenta talvez uma meia horinha, às vezes você dorme um pouco a mais, mas não tenta dar aquela compensada e procura também não, ah, 7 da noite acho que eu vou dar uma dormidinha, porque essa dormidinha das 7 da noite é um outro ticket carimbado para o teu sono ficar muito ruim depois. A pessoa até dorme na frente da televisão, então eu acho que isso, o Abílio é um exemplo no sentido de manter uma disciplina, exercício físico, alimentação em horário regular e manter algum tipo de atividade. Se a gente não está trabalhando, procurar ler um livro, procurar ter alguma atividade intelectual que ajude a gente a se manter ocupado. Isso é muito importante, muito importante. Então, mais ou menos pelo que o senhor está falando, doutor Geraldo, eu deduzo que o sono ele não existe sozinho, ele faz parte de um conjunto todo daqui da sua atividade durante o dia inteiro, né? Se você se exercita, tem um dia vamos dizer, normal, come bem, enfim, se tem um dia programado de uma certa rotina normal, você tem mais tendência a dormir melhor. Se você não se exercita, come mais. Uma coisa que eu queria perguntar, até tem uma pessoa aqui, a Julie, fez uma pergunta. O exercício à noite agita o sono? O que você acha? Boa pergunta, Julie. Sim, eu acho que existem várias evidências que se você faz qualquer atividade que te excite muito à noite, você vai atrasar o teu sono. E o exercício físico mais ainda, porque aumenta muito a temperatura corporal e quando a gente dorme a temperatura corporal cai. Então existe uma tendência de você atrasar o horário de dormir e se você tem alguma atividade de manhã, o despertador toca, você acaba tendo uma restrição de sono. Mas eu acabei não respondendo a tua pergunta principal, Abílio, que era a quantidade de horas de sono. A Isso quantidade de aí. horas, a quantidade de horas de sono, ela varia ao longo, da vida. Um bebê que nasceu, ele dorme 18, 20 horas por dia. Uma criança, 3, 4 anos, ela ainda dá uma bela cochilada à tarde. O adolescente dorme muito. Com o adulto de meia idade, a quantidade de sono é também variável. Eu costumo dar o exemplo do Thomas Edison, que inventou a lâmpada elétrica, que foi um dos grandes males, né? Porque com a lâmpada elétrica a gente tem menos quantidade de sono. Ele dizia que quem dormia mais que 4 horas e meia é um preguiçoso. Ele era um cara super agitado. Esse é um dormidor curto. O Einstein precisava dormir 10 horas para estar bem. Então, não existe um feito aí. Eu costumo comparar com quanto você come num restaurante por quilo. Ah, você come o suficiente para estar bem, mas você não fica pesando aquilo.
você sabe mais ou menos. O duro é que a gente perdeu a conexão com a gente mesmo. E a gente, nessa correria, que agora talvez a gente tenha essa oportunidade de se reconectar aos nossos ritmos. No dia a dia, isso não serve muito para tempo de Covid, se você, no final de semana, dorme muito mais do que você dorme durante a semana, 2 horas a mais, é porque você ainda está naquele padrão típico de restrição durante a semana, e aí, fim de semana, você tenta compensar. Então, a quantidade de horas de sono, quanto que é bom? É o bom suficiente para, no dia seguinte, você estar bem. É lógico que os dormidores longos, eles sofrem mais, porque nós somos uma sociedade cheia de pressão e a gente é bacana dormir pouco, é bacana fazer muita coisa, mas se você passa uma noite sem dormir ou dormindo mal, a gente sabe que o dia seguinte fica muito ruim. Então, a gente tem que também dar esse espaço para essa entrega que é o sono. E isso depende muito das nossas atitudes, como você estava falando, Abílio, durante o dia, de preencher o dia. E se você dormiu mal, cuidado, não entra nessa história de falar meu dia está ruim porque eu dormi mal, meu dia está ruim porque eu não durmo, eu durmo mal mesmo. Tem gente que dorme pior do que outros, tem gente que tem problema de estômago, tem gente que tem problema no joelho, mas a gente não pode viver em função dessa dificuldade e ficar alimentando esse problema. Então, acho que... Diga, Abílio. Não, é que tem várias perguntas aqui. Tem várias perguntas sobre se o sexo, à noite principalmente, se atrapalha o sono, né? Ou se retarda o sono. Né? O que que você acha? A gente fala o seguinte, Abílio, quando a gente fala de higiene do sono. O que é a higiene do sono? É isso que a gente está falando, são aquelas rotinas que a vovó falava para a gente, que são importantes. Então, acordar cedo, abrir a janela, à noite não ficar... Ela não falava, mas a gente pode falar, não ficar no WhatsApp, não ficar no computador, não ficar pilhado. Né? A cama serve para duas coisas, especialista do sono, para dormir... fazer sexo, tá? Então, na quarentena tá todo mundo liberado, viu, Abílio? Não tem problema nenhum, em geral melhora o sono. É lógico que tem algumas pessoas que ficam excitadas e aí a cabeça começa a girar, mas o pior é você usar a cama para ficar vendo televisão, que hoje em dia todo mundo faz, infelizmente. Ficar com o celular ligado, com o iPad ligado. Então, a gente agora tem 3 ou 4 mídias ligadas simultaneamente e você está conversando aqui, vendo a televisão, vendo a nova notícia, um link que alguém te mandou. Isso é muito ruim. Pior ainda é levar comida para a cama, ficar comendo na cama. Pior ainda é levar trabalho para o quarto e para a cama. A gente não está delimitando um espaço que é do nosso ritual, que é o ritual de dormir. Então, a cama serve para 2 coisas, para dormir e para fazer sexo, sem dúvida alguma. Agora, o que acontece é que a gente, às vezes, tem problemas, a gente tem raiva, tem situações que acabam aflorando, como você falou, Abílio. À noite, todos os gatos são pardos, né? Quer dizer, de dia você está com a tua atenção voltado para um monte de coisa e à noite todos aqueles problemas que estão debaixo do carpete, eles afloram e parecem muito maiores. Eu achei muito bonita essa imagem de que à noite aquele problema parece muito grande, você escreve e de dia aquele conteúdo emocional ele está um pouco ressignificado com tanta... E à noite, às vezes, a coisa parece muito, muito ruim, né? E você fazer uma coisa leve, né? Como, por exemplo, você ler um livro antes de dormir. Né? Eu, por exemplo, tenho uma coisa que não sei se você concorda que pode ser bom, mas para mim é. Né? Eu toda noite eu leio um pouquinho. Então, quer dizer, eu tenho sempre um livro que não é livro sério, técnico, nem nada,
romance qualquer, um policial, um negócio qualquer, no Kindle. Eu antes eu tinha um Kindle maior, agora eu comprei um pequenininho, porque quando eu durmo ele cai em cima de mim, então não tem importância nenhuma. Então, mas eu coloco ali, às vezes eu leio 10 minutos, 15 minutos, não mais do que isso, às vezes 5, e aquilo me ajuda a entrar no sono. Então, esse hábito de ler um pouquinho à noite, você acha que é bom, é ruim, é mal? O que você acha? Sensacional. Eu sugiro muito para os meus pacientes darem, ler do jeito que você faz. Antigamente a gente tinha o Kindle, é bom. Eu acho muito perigoso você usar um iPad, alguma outra estrutura que você de repente entra um WhatsApp, entra alguma coisa. Isso é um veneno. A leitura é muito legal. Outra coisa muito legal também são práticas meditativas, né? Eu sei, Abílio, que você gosta disso, você tem uma espiritualidade bem desenvolvida e fala disso nos teus livros, a tua crença em Deus, que coloca a gente numa dimensão abaixa um pouquinho o nosso ego, né? Eu acho que funciona um pouco para isso também. Queria que você contasse um pouco como que é a tua prática meditativa, se você usa de alguma forma isso no teu dia a dia. Olha, Geraldo, o meu momento de meditação, né, e também a fazer minhas preces é de manhã cedo. Eu me exercito 2 horas por dia. 1 hora é exercício aeróbico. Né? Eu corro um pouco na esteira, ou faço elíptica, alguma coisa. Que eu não, e aí eu não preciso prestar atenção em nada. Então, nessa hora eu medito. Eu faço as minhas preces. E, normalmente, principalmente agora que está começando já a clarear mais tarde, né, eu nem acendo a luz. Né? Eu, quando começo a me exercitar, eu nem acendo a luz. Vou vendo o dia clarear, sentindo o dia clarear, fazendo a minha meditação e as minhas preces nessa parte do exercício aeróbico. Depois, quando eu faço musculação, jogo squash e tal, aí então é diferente. Eu gosto de fazer isso de manhã cedo. Agora, acho que isso a gente tem que respeitar sempre o tipo biológico de cada indivíduo. Né? Eu sou um cara absolutamente matutino, né? Matutino, muito mais do que o vespertino. Eu gosto de levantar cedo e não gosto de dormir tarde. E tem aí uma coisa que bate comigo sempre, que eu gosto sempre do início e não gosto do fim. Tá? E aí bate, quer dizer, eu gosto da alvorada mais do que eu gosto do pôr do sol. Muitas vezes é bonito, é lindo e tal, mas eu gosto mais do nascer do sol, porque você está começando alguma coisa. Eu gosto sempre de começar um empreendimento, começar alguma coisa, do que terminar um empreendimento. Tem uma das coisas que eu não gosto de jeito nenhum, acho horrível, a despedida, é terminar alguma coisa, ser despedido. Eu costumo dizer que tem 3 coisas na vida que eu odeio: cebola, despertador e despedida. Não, não é comigo de jeito nenhum. Mas então, meus hábitos, eu faço minhas preces, minha meditação de manhã. Eu gosto de fazer isso. Claro, também faço alguma prece à noite, mas de noite eu sempre tomo um banho antes de dormir. Parece que aquilo dá uma aliviada, dá uma relaxada, quer dizer, com o banho, tá? Põe o pijama, vai para a cama. Aí lê um pouquinho o Kindle, que aí esse não entra e-mail, não entra WhatsApp, não é nada, porque isso é só os livros que você baixou lá. Ninguém interfere com aquilo. Então, eu leio ali e aí vem o sono, então, e eu durmo. Normalmente eu sempre durmo bem, eu sempre durmo bem. Tá? Mesmo quando eu estou mais agitado, tá? Aí então, às vezes vem um pouquinho de acordar durante a noite, mas não tem esse negócio de acordar e não conseguir dormir. Tá? Eu consigo dormir de novo. Tá? Porque, felizmente, eu estou na. Claro que nessa época está todo mundo agitado. Se você não tem problemas mais sérios, você vê o mundo todo com problemas sérios e isso te contamina de dentro. Mas se eu não pensasse muito em tudo aquilo que está em volta de mim, eu estou vivendo há muitos anos o melhor período da minha vida. Né? Você conhece com essa Geisa, minha mulher. Tá? Eu casei de novo em 2004, há 16 anos atrás. Tá? Eu casei com a Geisa, me deu 2 filhinhos sensacionais, quer dizer, a Rafaela que está com 13, o Miguel que está com 10. Tá? Isso, com os meus filhos adultos, forma um conjunto na minha vida, junto com a minha mulher, realmente
Fantástico. Então, estou vivendo o melhor período da minha vida e, evidentemente, acho que eu estou com a melhor qualidade de sono. Tá? Melhor qualidade de sono. Claro que, num momento como esse, está tudo agitado, muitas vezes eu acordo pensando em coisas que eu estou procurando fazer, inclusive para ajudar pessoas nessa dificuldade que as pessoas estão passando agora. Tá? Ah, mas é um determinado momento. Tá? Então, eu acho também o seguinte: quando você tem uma certa rotina, né, de hora para ir deitar, eu acho que isso ajuda também. Né? Muito, muito. Quando você tem uma rotina para a hora de deitar e a hora de levantar, ajuda também. Né? Eu, às 5h30, eu quase que não supo o relógio. Você, eu ponho ali para não ter perigo de não levantar. Mas nessa hora eu já estou acordando. O problema é o seguinte: às vezes você tem um jantar, você tem alguma coisa a mais e tal, você vai dormir à meia-noite e você dormiu 5h30. Aí eu sinto um certo déficit de sono. Né? Então, Mas nos o que tempos você de acha? Covid, as coisas mudaram. Eu só queria fazer um comentário que você está falando, Abílio, do cronotipo. Então, você está falando que você é matutino. É, na minha casa, eu vejo isso, né? Minha filha é mais matutina e meu filho é mais vespertino. Ele está mais ativo à noite. Isso foi desde criança. Isso é geneticamente determinado. É, e a gente sabe que a maior parte das pessoas, elas são flexíveis. Então, se você entra numa rotina de acordar cedo, você acaba se adaptando. E a gente tem que tomar um pouco de cuidado, porque nesses tempos de Covid, as rotinas podem se perder. E se a gente perde as rotinas, a gente fica meio mais vulnerável a questões de depressão. O nosso relógio biológico interno, você pode determinar da seguinte forma: você vai para uma caverna escura, sem nenhuma pista temporal, e aí a gente vai ver que você mantém o ritmo, às vezes você acorda, às vezes você dorme. E os seres humanos, em geral, o relógio endógeno é mais do que 24 horas. É um pouco mais do que 24 horas, 24 horas e meia, às vezes um pouquinho mais. Isso explica porque é muito fácil, em geral, você ir dormir mais tarde. Se você tem um compromisso e vai dormir 1, 2 da manhã, você pode estar cansado, mas você vai. Agora, é quase impossível você falar: eu tenho que acordar amanhã às 4 da manhã. Aí você faz as contas reversas e fala: vou dormir às 7 da noite. Mesmo que você tenha tempo e tenha se organizado, aquele horário não vai cair o sono. Não é, vai ser E solado, às não vezes, se a pega. pessoa fizer esse erro de falar: olha, ontem não dormi nada, hoje eu vou para a cama às 8 horas, e aí o sono não vem, e aí a coisa entorta totalmente. Então, os nossos relógios biológicos, eles são sincronizados pelo quê? Pelo ciclo da luz. Então, o sol, e a gente aqui é abençoado, né? Como usando as palavras do Abílio, né? Eu gosto do Abílio porque ele acredita no Brasil. É, eu costumo brincar, Abílio, que de repente nós vivemos num país de 200 milhões de suecos, porque todo mundo reclama, todo mundo aponta o dedo para um monte de coisas, como se ele não fizesse parte desse problema. Eu acho que a gente, agora, nesse momento de introspecção, vamos ver como eu, não o resto do mundo, eu posso ajudar esse país, eu posso me ajudar. Eu posso contribuir. Eu aprendi muito isso com você, Abílio. Você é assim, é lógico que você viaja muito, você esteve fora, mas você sempre fala: eu acredito nesse país. É, então, a gente tem que, voltando àquela história, né, de manter uma rotina, porque se você não mantiver essa rotina, você está dando sopa para o azar. E a gente sabe, por exemplo, até falando de imunologia, Abílio, se você vai fazer uma vacina, e está privado de sono ou dormir mal, você tem menos chance de ter a pega da vacina. Em outras palavras, a tua imunidade está pior. E se hoje a gente quer alguma coisa, é ter uma boa imunidade. Para quê? Para enfrentar esse vírus que a gente não sabe onde está. Ele é meio estranho. Eu, entre os médicos, é uma coisa muito curiosa. Fala: não, isso aí é uma gripe igual às outras. Não é. Olha, o que eu tenho de colegas que foram parar na UTI, colegas que foram entubados.
Agora, infelizmente, recebi uma notícia ontem de um colega médico que faleceu do Covid. É uma doença diferente, é uma doença diferente e ela é muito traiçoeira, ela confunde a gente, porque ainda assim a maior parte das pessoas não tem muitos sintomas. Então você não entende, às vezes a gente sabe os fatores de risco, né? É, idade, diabetes, hipertensão, obesidade, mas a gente está vendo gente jovem de vez em quando que o bicho pega de um jeito diferente. E essa pessoa vai mal. Então a gente está vivendo um momento de tensão e de medo. Então a gente tem que se recolher e estar organizado, porque esse bicho pega melhor quem está desorganizado. E a nossa sociedade, Abílio, eu queria dar um depoimento que, assim, para mim foi absolutamente tocante. Eu participo de uma startup chamada Biologics. Eu não vim aqui falar da Biologics, mas ela vai fazer história no Brasil e no mundo. Porque ela tem um sistema de medir o nível de oxigênio, que é o grande problema desses pacientes. E eu fui, no dia 22, eu fui pro Pacaembu, pro estádio do Pacaembu. Precisa ver que emoção, Abílio. Foi, olha, é uma coisa, porque nós fomos levar os aparelhos lá para testar, e o Dr. Guilherme Schettino, que trabalha no Einstein, trabalha com essa dimensão social do Einstein. Que trabalho maravilhoso feito em 3 semanas. E naquele lugar simbólico que é o Pacaembu, você entra ali, a gente entrou pela Praça Charles Miller e deu a volta e foi debaixo do tobogã. Entramos lá e o vestiário é o vestiário dos jogadores. É o vestiário dos jogadores. Você entra debaixo do túnel. E eu estava falando ali com um colega, né? Puxa, imagine a emoção do Marcos, do Valdívia, eu sou palmeirense. Aí o colega falou: imagine do Sheik, que ganhou não sei o quê, que eu não lembrava, esqueci disso. E aquilo transformado, Abílio, um hospital fantástico, equipamentos, gente trabalhando, um monte de voluntário lá. As coisas estão funcionando. Esse é o Brasil que dá certo. Tem muita coisa dando certo. Agora, a simbologia de você estar num estádio de futebol e ver aquilo transformado, e ver, assim, uma cena incrível que eu vi foi numa das camas, tinha um rapaz, eu não sei se ele era voluntário, cuidadosamente fazendo a barba de um paciente que estava com catéter de oxigênio, com um pouco de falta de ar, e isso o Covid pega mesmo, os pulmões, eu sou pneumologista também, mas aquele carinho, o trabalho que as pessoas estão fazendo, então é total, quer dizer, desde a organização, o Brasil tem capacidade em todos os níveis, eu acho que a gente vai sair muito melhor dessa crise. Essa é a impressão que eu tenho, nós vamos ter muita dificuldade. A gente está vendo as dificuldades econômicas que são evidentes no Brasil e no mundo. É, dá desespero de vez em quando. A gente fala, como que esse negócio vai rodar depois? A gente não sabe, é um dia depois do outro. Mas eu acho que esse é um Brasil que dá certo. E para dar certo, a gente também tem que cuidar do nosso sono. Se a gente não dormir bem, como que você vai estar atuando no dia seguinte? Eu só queria compartilhar com você esse depoimento, que para mim foi assim, absolutamente tocante, tocou o meu coração, eu me trocando ali no vestiário, que os jogadores se trocam. Que legal, que legal, que legal, doutor Geraldo. Olha, o palmeirense, Paulinho, é perfeito, então não vou reclamar, tá? Mas olha, que bacana, você deve estar vivendo uma experiência realmente como médico, todos os médicos, eu tenho vários amigos médicos, estão vivendo uma experiência dramática, né? Uma experiência que eu espero que todos saiam vivos do outro lado, porque ela, sem dúvida nenhuma, vai contribuir mais ainda de tudo aquilo que vocês conhecem, tudo aquilo que vocês podem fazer pelos seus pacientes. Isso que você tem, eu sou uma pessoa que. Eu amo meu país, realmente eu amo o Brasil. Eu procuro só ver, buscar as coisas boas. Eu sou um otimista, porque eu acho que o otimista é um cara muito mais agradável, do que o pessimista. Vive melhor, vive mais feliz o otimista. E eu
Acho até que nós vamos sair melhor dessa crise. Agora, eu tenho uma grande esperança que o mundo inteiro vai sair muito mais solidário dessa crise. Porque eu vejo muita gente procurando ajudar, muita gente preocupada com o sofrimento dos outros. Realmente, uma solidariedade já muito grande. Eu acho que o mundo vai ser mais solidário e vai ajudar muito mais na inclusão e na uma menor discriminação. É a esperança que eu tenho. Nós estamos chegando na nossa hora, doutor Gelco. Ah, não dá para passar uma hora, mais que uma hora no Instagram. E queria dizer uma coisa. Tem várias perguntas aqui. Eu vou ver se eu consigo depois responder. Porque eu pedi para que você responda. Tem uma aqui que foi feita, que eu até posso dar o meu depoimento. A pessoa pergunta aqui sobre a questão do ronco. Se o ronco é uma coisa ruim, é uma coisa prejudicial. E eu não tenho Deixa eu dúvida. falar rapidamente, então, Abílio. O ronco nada mais é do que a vibração da faringe. Essa é a minha especialidade, né? O ronco. Quando você está respirando, você relaxa a musculatura e existe a vibração da faringe. Roncar não é crime. Se você ronca de vez em quando, ronca mais de barriga para cima, isso não é um problema, necessariamente sério. Agora, ele pode ser indicativo da apneia do sono. A apneia é a parada da respiração, que quando você dorme, a língua cai para trás, a faringe fecha. Então, no limite, quando o indivíduo tem a apneia, que é a parada da respiração, ele nem está roncando, e aí ele sai com um ronco alto ressuscitativo. E existem vários graus de apneia. E uma coisa legal para os casos mais leves, são exercícios com a musculatura orofaríngea, são exercícios da garganta. Uma fonoaudióloga me procurou há vários anos atrás, a Kátia Guimarães. Foi um trabalho publicado numa revista internacional de alto impacto, mostrando uma melhora da apneia leve. E esses exercícios são muito legais, porque eles podem melhorar muito. E a grande dificuldade é encontrar uma pessoa determinada, animada para fazer os exercícios, e você melhora um ronco, uma apneia leve, um quadro que não é, que é muito comum na população. Não sei se o Abílio queria fazer algum comentário. Ah, eu queria assim, pelo seguinte, aí eu quero não comentar, quero dar o um depoimento, né, sobre isso. Né? Eu conheci o Dr. Jala anos atrás, 5, 6 anos atrás, uma coisa assim. Né? Eu fiz um estudo do sono, uma polissonografia, né? Deu um pouco de apneia, e já esse médico que tinha pedido estava querendo me colocar já com o CPAP, que é um negócio que você coloca de noite para respirar, para dormir e tal. Mas aí um outro amigo meu, o Bernardino, tá? Me apresentou o doutor Geraldo. Vai lá, doutor Geraldo. Eu conheci o doutor Geraldo. E o doutor Geraldo curou. Eu roncava, e ele curou o meu ronco. Porque o ronco não me incomodava, só que incomodava a Geisa, a minha mulher. Tá certo? Eu roncava, e ela depois ficava escutando. Eu, com esses exercícios, que o doutor Geraldo, uma pessoa da sua clínica, me passou, eu parei de roncar. Parei de roncar. E é assim, sensacional. Você dorme melhor, quer dizer, quando você sente que você não está roncando e tal. É realmente muito bom. Tem várias outras perguntas, doutor, que a gente vai procurar. Mas, por exemplo, tem gente perguntando aqui se um copo de vinho à noite faz mal. Eu acho que não faz mal nenhum. Você concorda com isso? Se for um copo Você não só. pode beber demais, um pouquinho, tudo bem. Um pouquinho não tem problema nenhum, tá? Uma outra coisa que é um pouco de preconceito até, tem gente perguntando aqui sobre o café. Se toma muito café durante o dia, se isso é prejudicial? É o seguinte, depende. Se você não tiver problema de sono, não. Agora, se você tiver insônia, aí você tem que eliminar o café. O meu professor de Toronto, ele tirava até o café do acordar. Aqui eu ainda. Mas eu acho que se você dorme mal, é melhor tirar café, bebidas cafeinadas, tipo refrigerante, chá preto. Isso no caso de você ter insônia, você realmente tem que tomar cuidado com bebida cafeinada, e não só depois do almoço, em geral o dia inteiro. Mas se você dorme bem, isso não é problema.
E varia, acho que muito de pessoa para pessoa. Né? Tem Sem gente dúvida. que. Eu tomo café à noite, né? Tranquilamente, não tem problema nenhum e durmo como se eu tivesse só tomado água. Não tem problema nenhum. Acho que varia de pessoa para Sem pessoa. dúvida. E aquelas que se sentem mal, têm mais dificuldade para dormir. Doutor Geraldo, nós chegamos aqui na nossa hora. Eu quero lhe agradecer assim, muito, muito, muito. Tem inúmeras perguntas aqui. Eu depois vou lhe passar para a gente, talvez, responder para essas pessoas. Quero agradecer muito todo o seu conhecimento, tudo aquilo que você faz. Você é uma pessoa que não é apenas um médico que cuida das pessoas na medicina. Você é uma pessoa compreensiva. Você trata das pessoas como se elas fossem um amigo, como se elas fossem uma pessoa realmente muito próxima de você. Então, quero lhe agradecer muito você estar aqui conosco e que você continue, quer dizer, com a sua carreira brilhante, com tudo aquilo que você faz. Se Abílio, quisesse super despedir. obrigado. Eu acho que eu sou encantado com a vida, e uma das coisas são as pessoas que estão do meu lado, e você é uma pessoa assim que tenho orgulho enorme de te ter como amigo, acho que não como paciente, como amigo. A gente se conheceu mais quando você fez uma festa maravilhosa de 80 anos, foi conhecer um pouco mais sua família. Queria terminar. Travou de novo. É horrível. A gente tem que colocar isso quando sai de casa. Eu tenho colocado um filtro, pode ser um filtro de café, um outro papel, ajuda. A gente vai vencer essa guerra usando máscara. Vamos aprender com os coreanos, com os japoneses. Está cheio de japonês aqui. Eles estão ajudando a gente a fazer máscara. Não tenho dinheiro. Pega um pano, faz uma máscara. Se tem vírus em algum lugar, ele sai da gente, ele está saindo da nossa boca. Vamos usar máscara, vamos sair o tempo todo de máscara. Nós vamos ter que. É uma guerra. A gente jogou um primeiro exército, agora temos que sair com o segundo exército. É máscara, todo mundo, o tempo todo. Abílio, um beijão, muito obrigado, maravilhoso. Eu estou super orgulhoso de participar da tua live. Você é um cara incrível, super animado, conectado, aprendendo coisas novas, e muito obrigado pelo convite. Geraldo, ó, beijão do coração, tá? Fique bem, vamos lá, vocês todos que nos assistiram, estão aqui conosco, muito obrigado, vamos organizar mais outras lives para estar com vocês. Abração a todos, Um obrigado. beijo. Tchau, tchau.